Todos sabemos que a maior profecia de todas é a Bíblia Sagrada. Mas a Bíblia diz que Deus não fará algo algum sem antes avisar os seus profetas. Recentemente, o pastor Carlos Alberto, Deus usou ele como uma profecia para alertar a igreja e o acontecimento do mundo. O apóstolo Carlos Alberto, da igreja Tabernáculo de Deus, recentemente, o pastor foi usado para entregar uma nova revelação para a igreja. E essa revelação fala de um novo império, onde Deus irá suprir para que nada aconteça. E um trecho da profecia, Deus usa seu servo para alertar Rio de Janeiro, Belo Horizonte e São Paulo. O diabo se levantará com grande fúria sobre este lugar, mas Deus não irá deixar acontecer. E também Deus fala sobre seu servo que usaria criança com grande poder sobre a terra. Vamos ao vídeo e ver o que Deus falou. Mas antes, se inscreva no canal, marque o sininho para você não perder nenhum vídeo de nosso canal. Siga a gente e que Deus o abençoe. O Senhor está tocando, eu vejo anjos descendo. Eita, eu vejo prumo, eu vejo prumo, eu vejo Deus endireitando que está torto. E fala, manda que eu comando que eu sou, rebe a canavaceia. Ai, mas eu vejo muitas pessoas da igreja, uma fila, mas não é fila de oração. Eu vejo um anjo medindo, eu vejo um anjo medindo. E Deus manda que muitos estão em falta. É tempo, é placa do que eu vou dar a mandar a que açude. Rébia, aí, Xemini, que andou com Mandocossôbia, a Senhor da Glória, três impérios, muito grande, Manavassai estão começando a ruir. Ei, Xemini, Minico, Badarabadabia, colocaram a esperança no homem, bateram no peito, cresceram e diz: ninguém nos tira, ninguém toca, mas o meu Deus de Comanácia, diz que como Torre de Babel, vão descer, Manto e Xemini, Kébia, são três impérios de Comanácia, os irmãos vão entender. Um envolve o império da religião, o outro envolve o império de mim, de Blocofo, Subidiquívia, Semenévia. Ai, onde eu comando que eu sou, Deus vai dizer, vai haver o início de reboliço, mas eu não vou permitir, Badai, de Blocofo, Senai. Olha aí, um espírito, um principado de anarquia, um de Comanaceia, tentaria se levantar, na Bia Semenévia, no centro de São Paulo, de Blocofo, em Belo Horizonte, Canai, Senibigai e no Rio de Janeiro, mas há um anjo de Colvia na Blacanto de Miguécia, com a espada da justiça, e o Senhor não vai permitir. É plaço e berresse, não que molde, faço miniguécia remeneia. Eita, Jeová Santo, Espírito do Deus vivo, vai manifestando a tua glória, Pai, vai manifestando agora. Eu vejo um tumor, eu vejo um tumor de Cântio. Como a navaceia, é como se fosse o tamanho do coração de uma galinha. Eu vejo algo espumoso, eu vejo algo com navacemenévia, que Deus está arrancando o fígado de uma mulher. Olha aí, o Senhor está curando a manáquia seminiquécia. Eu vejo uma namasto com manácia, uma cirurgia que estava pré-demandávia marcada, mas o Senhor vai agir, vai mover. Na Basubi de Kévia, e grande vai ser a alegria. Andere, preforia, andesemenefácia. Ai, o Senhor vai tratar com o teu povo, o Senhor vai tratar com a sua igreja. Nibiki, que a soma do povo subia, e palabalabalaias. Eita, meus irmãos, minhas irmãs, prepara-te, não te assombre, nem te pasme, porque não tenho dito eu, canava sub de Kéite, que miou, não tenho eu dito eu, Risse. Por um acaso falaria e não cumpria. Ei, sacamando, coba da cassevenévia, tervia, revia o fogo, lebeceia na vassubidequévia, subi, levanto o
comando sobre a raça, o meu espírito está agindo, eis que virá tona coisas ocultas, escondidas, eis devolve a nabla cantara balaia, que estou assinando papéis no meio do meu povo, tais mini que a semenévia, ei, mas muitos perguntam, Senhor, como, se está tudo parado, filho meu, canávia, algo que eu não possa mover, amando e derrécia, algo que a minha mão não possa mover, terra só mandou que eu vou, aguarda que me desceia, porque muitos verão os testemunhos e lembrarão desse dia de hoje, Nerécia, terra, subi, debrou que eu vou, derrato que me desceia na ceia. Tô entrando nesse lugar aqui, ó. Tô entrando nesse lugar aqui. Amate, eu provoco, do povo a ceia. Meu anjo marcha nesses dois patamares desse altar aqui, olha aí. Ai, ai, ai. Tão pensando que pode. Ai, ai, se não houver arrependimento. Ai, nequite que eu faço manatai. Ai, xenibiria senemenécia. Olha o que eu vou fazer. Fizeram culto, eu trago a dona. Fizeram escondido, eu trago a clara. Nebacei, duple, falabalabalaba cheia. Andarácia, que neblefou, me ligue, semenequécia. Vou usar crianças pelo mundo afora. Observai, observai, filhos meus. E vou provar que sou eu que falo. Manácia, vou usar as mídias de Camanácia. Não a mídia como Manácia Manai. Lebacera, menécia. Mas vou usar a mídia do mundo, para que meu nome venha a ser glorificado, e para que os incrédulos saibam que eu sou o Senhor, vou usar crianças, vou mostrar, e vou menequefia, remanacé, menequécia, para que o mundo saiba que eu sou o Senhor, debaçubi, estia, naitecibi, de que a soma na raceia, ainda da blacana, façubia, só mais um pouco, reminiquis, que couve a ceia, e o que está por vir virá e não tardará, descansai-vos, e chamando que ceia, deleita-te no vosso que como nasce no meu poder, descansai-vos, descansai-vos, filho meu, de como nasce, amando que ceia na vassúbia, deleita-te como um dube de quebra, não vos preocupeis, nábia canto como a nasúbia, pois eu estou no controle, nai, deixe, moble, faço e devécia, os vossos olhos contemplarão, os vossos corações ficarão assombrados, e vós vereis de canto como a nábia, que eu sou Deus que fala e que cumpro, terra, andei, bissemini, que ceia, navasso, comanto, vidiquista, ai, deprovini, que ceia, tô quebrando um grande laço, na mandeguesse, niblifobia, nai, que o adversário, um principado, se levantou sobre essa nação, mas eu sou Senhor, pelo clamor do meu povo, pelo clamor da minha igreja, pelo clamor daqueles que ainda não se dobraram, de cante como a nasúbia, diante dessa recémine, vou, eu digo para vós, vou repreender esse principado, viu? Na quiseia, manto como a navaceia, vou tocar debaixo como a nácia, em três áreas da sociedade, vai haver um grande comando, vicemenequévia, vai haver, ei, xabadai, xemini, quiesei, labasto comando, vossovia, alamanto, iriririri, xemini, quiesereminecha, vou a Nápia usar os meus pequenos, vou dar visões, vou levantar, ai, ai, do povo que vineixe provo súbia, ai, dos profetas que falam dizendo que eu disse e eu não falei, ai, nei tui derresse, nam blancobo do povo súbia, ai, nei que sei, ne provi canarai, ne provi ne que sou, olha, muitos verão a minha justiça, deixe-me ir pra farabalabaceia, mas eis que vos digo, olha aí, contemplai-vos de Camanácia, que vai ser uma semana de sinais, eis que vós que estáis de Camanácia, ouvindo e contemplando, sabereis que eu sou Deus que falo, badá, signi, que tu que do que eu fogo a fi, revianai, olha essa escada, olha anjos subindo e descendo, olha aí, badá, vianda, badá, vai ter comandóvia, vai ter raceine, cubine, quécia, vai ter alguns que vão ser menévia, ser tocado de uma forma como nunca foram em suas vidas, e saberão que eu falo, povo de Badara, Badara, não que colocou a ceia, e que não é a boca do homem, Sibi, na raça, terrestre, Niprovi, Candai, Rebidi, Dia, Soma, Nogofo, Vila, Bacia.